Glória a Deus, Pai do Senhor, meus irmãos. Ainda de pé, por reverência a esta palavra, como você é ensinado, abra sua Bíblia no livro poético de Jó, capítulo 1, verso 5. Nós iremos ler dois versículos em capítulos diferentes, mas, no mesmo livro. Iremos ler o verso 5 no capítulo 1, e iremos ler o verso 10 no capítulo 42. Então vamos aproveitar bem o tempo. Enquanto vocês estão se posicionando com o texto, eu quero louvar a Deus pela vida do pastor reverendo João Caetano, da sua digna esposa, pastora. Louvar a Deus pela vida dos pastores Wesley e Miqueias. Eu quero louvar a Deus pela vida desse altar, os tocadores que aqui louvam Deus e engrandecem o Senhor. E aqui, se o pregador pensar que vai avivar, ele vai receber avivamento, né, pastor? É o contrário, né? Que povo alegre, né, pastor? Que bênção. Isso é um ato singular dentro desse estado. Então aproveite bem esses momentos, as propriedades que Deus tem para essa noite, para esse ministério, para esta casa, para esse lugar. Justificando só a ausência da minha esposa, ela está se preparando, fazendo aula de legislação para tirar a primeira habilitação, e ela não pôde vir comigo. Mas de outra oportunidade, quando houver, ela vai me acompanhar. Minha filha também nos acompanha. Bom, vamos lá. Capítulo 1 do livro poético de Jó, e depois o capítulo 42, verso 10. Verso 5 diz assim: sucedia, pois, que decorrido o turno de dias de seus banquetes, enviava Jó e o santificava, e se levantava de madrugada. Que horas levantava Jó? E oferecia holocausto segundo o número de todos eles. Porque dizia Jó: porventura pecaram os meus filhos e amaldiçoaram a Deus no seu coração. Assim fazia Jó continuamente. Último capítulo e o verso 10. E o Senhor virou o cativeiro de Jó, quando orava pelos seus amigos. E o Senhor acrescentou outro tanto, em dobro, a tudo quanto antes possuía. Quantos creem nessa palavra? Então se assente adorando como você já estava. O livro de Jó está classificado entre os livros poéticos da Bíblia Sagrada. É sabido, isso é ensinado nas escolas bíblicas de nossas igrejas. Mas quando nós observamos com detalhes toda essa estrutura, principalmente a partir do capítulo 1, iniciando esse livro, nós podemos verificar que esse livro é tão antigo como o Pentateuco. Aqui os versículos não se flertam, eles se harmonizam na verdade. E quando o capítulo 1 é escrito, nós percebemos que há uma palavra que nos chama a atenção, ou uma das palavras que podem ligar esse livro àquela antiguidade, é a palavra holocausto, traduzida holocausto. Essa palavra no hebraico possui um campo semântico que nos dá um conceito muito profundo. Ela possui um dos significados de queimar totalmente. Queimar totalmente. Dá a ideia de que aquilo que nós começamos para Deus, nós temos que terminar. Nós não podemos deixar aquilo que começamos para Deus incompleto, inacabável, porque nós servimos um Deus que também, quando começa a boa obra, ele termina. Nada em nossas vidas vai ficar inacabado, interminável. Ele começou, ele vai terminar. O capítulo 1 nos oferece algumas revelações dessas entrelinhas, e por isso que esse livro é muito debatido aí nos dias de hoje, nas classes filosóficas, principalmente nos grupos céticos, e de forma bem peculiar nos grupos ateus. Esses grupos desafiam
a nossa teologia, desafiam a Bíblia para dizer que esse livro nunca existiu, que essa história, ela é com E, nunca houve, e que não é com H, de realidade. O H de realidade é que a história aconteceu. Inclusive, esse livro está no nosso cânon, está na Bíblia, ele é inspirado. Então, essa história não é ficção. Mas um das ideias e dos motivos que esses estudiosos paralelos à fé cristã, na verdade, eles são opositores, eles defendem uma linha de que esse livro e esse personagem, principalmente, não poderia existir ou não foi verdade, porque ele foi submetido a uma das piores provas que um homem pode passar. Jó, quando nós olhamos para esse livro, é muito desafiador, porque ele nos revela uma prova arreída, terrível, aprofundada, caprichada, uma luta terrível, que ninguém jamais tinha vivido. Abaixo de Jesus Cristo, o Senhor, o Filho de Deus, o Deus Filho, nós temos Jó como um dos exemplos que mais provação passou. Não esse mais de soma, não pela a extensão ou a variedade, mas pela intensidade do que ele passou. E nós defendemos que esse livro é inspirado e está na Bíblia. E nós cremos num Deus que prova e aprova. Aliás, nós não podemos entender que Deus nos prova para provar que Ele é fiel. Não, isso é um erro. Deus não nos prova para provar que Ele é fiel, porque Ele é fiel independentemente do que eu acredite. Ele é fiel independentemente da minha postura, da minha posição, da minha corrente. Ele é fiel. A sua fidelidade está ligada ao seu caráter. A sua fidelidade não está ligada às suas ações. Porque se Ele é fiel porque Ele faz, então se Ele não faz, Ele deixou de ser fiel. Então a sua fidelidade está ligada ao seu caráter. Aleluia. Então, pastor, me diga logo, por que que Deus me prova? Ah, Deus te prova com o papel de mostrar para você que é possível você ser provado e vir ao culto da quarta profética, dar o glória mais alto para o inferno ouvir. É, e ele te prova para provar para você que é possível adorar de porta fechada, que é possível glorificar com o coração quebrado, a alma ferida, as emoções em cativeiros. Ele nos prova para provar para a gente que há possibilidades, e Ele nos leva ao campo de suas impossibilidades, provando que nós podemos ir além com a nossa fé, com a nossa postura, não só intelectual, mas espiritual. Ele nos prova para provar para nós, aleluia, que é possível servi-lo na tristeza, na dor. Por isso é esse exemplo de provação de Jó que nos edifica, que nos levanta, porque esse Deus, Ele possui um caráter inigualável, indescritível. Ele está aqui nessa noite, pegando na mão do que é mais fraco, do mais frio, só para colocar ele de pé. Quem está comigo nessa pregação, levante a sua mão até tocar os céus e abra a boca para adorar. É para isso que ele te prova, para provar para você que é possível você ultrapassar suas fronteiras, ser erguido dos seus porões emocionais. É possível servir a Deus. Jó, ele tem várias preocupações seculares, inclusive uma das maiores preocupações de Jó está na área espiritual. Está em qual área? Vamos ver qual área? Espiritual. A ideia que Jó nos traz de revelação através do Espírito Santo é de que a preocupação deve realmente gerar em torno da vida espiritual. Não que as demais áreas não possam causar preocupações. Preocupações no sentido de zelo, é óbvio. Não de ansiedade, não de problema psicossomático, não de somas de problemas dessa,
dessa categoria, mas no sentido de zelo, de cuidar, de zelar para aquela área. Porque Jó entende que se a sua área espiritual for bem, as demais áreas também irão bem. Jó entende, pastor Caetano, se a área espiritual for, não estiver indo bem, as outras sofrerão um impacto maior. Então ele equilibra, ele usa suas balanças para sua área espiritual estar bem. E se essa área estiver bem, as demais também estarão bem. Quem entendeu, diga amém. Então olha, a Bíblia não tem interesse de ocultar essas coisas. Ela tem interesse de revelá-las. Então veja, ele está tão preocupado que ele faz sacrifícios de holocausto, ligando a esse exemplo, talvez ao livro de Levítico, as liturgias, os cultos, os sacrifícios e holocaustos. Então Jó está tão preocupado com a sua área espiritual que ele vai fazer holocaustos. Parece mais um projetando, né? São 10 sacrifícios para 10 filhos. Então ele vai pedindo perdão pela família. E aí a gente beira a figura de linguagem, de exagero, a hipérbole, imaginando que Jó está tão preocupado até com os pecados que ele não cometeu. Porque ele está sacrificando justamente para isso, para aparar as arestas, tampar as brechas, para a mão de Deus, Wesley, permanecer na casa dele. Ele sabe o segredo, mas os aqueles que estão externamente não sabem. Eles atribuem o segredo, talvez pela técnica, pela dinâmica de Jó, pela força, pela garra. Mas Jó sabe que o segredo é o altar na sua casa. Eba, pastor, existe um erro, altar? É sacerdote? Sim. Jó não está listado na lista de sacerdotes, mas na sua época ele tinha autoridade para ser um sacerdote de casa. Então o altar dele não estava somente na igreja. O altar começava em casa. Porque aquilo que eu sou em casa, eu sou na igreja. Vou repetir isso. Se eu for mal em casa, a minha família também vai mal na igreja. Mas se eu for bem, se tiver um equilíbrio, se eu não flertar com os extremos, nem de muito mundano, mas também de muito radical, se eu conseguir esse equilíbrio, a família cresce, ela se desenvolve, vira exemplo na casa do Senhor. E todos vão olhar para você e vão dizer: quero ser igual a ele quando eu crescer. Eu quero ser igual a ela, pregadora. Eu quero ser igual a ele como canta. Então isso é estímulo, isso é um reflexo da nossa casa para a igreja. Por isso que a igreja cresce, porque tem gente maduro vindo de casa que tem altar. E esse altar é trabalhoso, é penoso, é difícil, é dificultoso manter uma vida de oração, de leitura bíblica, desse equilíbrio. Não, Deus não nos abençoa na medida de quantos capítulos nós lemos, porque ler a Bíblia é mais do que obrigação. Ele nos abençoa pela comunhão que temos com ele, a afinidade, a aproximação. E aí o céu se abre, o inferno estremece quando você adora. Há um terremoto nos ares. Então fica tranquilo, você pode chorar hoje a última vez, porque está colhendo uma colheita milagrosa, poderosa de Deus. Eis ela por esse altar e deixa Deus fazer o resto. Ele tem um altar em casa. Aonde é que ele tem um altar? Em casa. Isso é mais do que obrigação, ter um altar em casa. Ele está preocupado com esse altar. Como ele vai? Como está indo? Vou sacrificar. E o sacrifício era para os nossos dias um pedido de perdão, simplesmente. Já imaginou? É um pedido, mas esse pedido não é secular, material. É de pedido de perdão, é uma oração, é um sacrifício. Aliás, o sacrifício é justamente a distância entre o seu sonho e a sua realização. Seu sonho vai se realizar. Requer sacrifício, mas vai acontecer. São sacrifícios que nós fazemos. Esse altar que eu zelo, esse altar que eu choro, que eu pranteio, que eu clamo, é esse altar. É o altar de sacrifício, altar de lágrimas, que eu apresento aquilo que Deus não resiste. Deus resiste a tudo, ao soberbo, à ganância, mas ele não resiste a um coração quebrantado, um espírito contrito.
Isso ele não rejeitará. Aleluia. Jó está preocupado. Ele sacrifica para 10 filhos, para 10 sacrifícios. E ele termina o sacrifício ele de madrugada. Sabe aquela sensação de missão cumprida? Alegre o seu coração está. E nos ares, em algum lugar, há uma reunião. O que aconteceu? Uma reunião. Agora, não fique pasmo com o que eu vou lhe dizer. Deus fez uma reunião, e na ata de reunião, ele colocou um ponto para falar de Jó. Já imaginou? Deus fazendo uma reunião e fazendo menção de você? Não imagine, isso é realidade. Isso não é ficção. Isso não são filmes de Hollywood. Isso é céu. Isso é Bíblia. Isso é real. Aonde foi a reunião, pastor? Bom, vamos começar pelo menos pelo ponto de onde ela não foi, para chegar até onde ela foi. Primeira reunião não foi no céu, porque do céu o diabo foi expulso, ele não pode mais voltar. A reunião foi na terra? Não, porque o assunto era muito celestial. Então, se não foi no céu nem na terra, tudo indica que foi nos ares. E lá Deus vê aquele ser repugnante e diz: Satanás, de onde você vem? Ele fala: eu venho de onde e faço o que eu mais sei fazer. Que lá no Nordeste, Wesley, chama-se bater perna, né? É bater perna, na casa do povo, fofocar. Ele fala: eu venho de rodear e passear a terra. Aí Deus: muito bem, é o que você sabe fazer. Então, você batendo perna, rodeando a terra, você deve ter visto o meu servo fazendo os cultos de quarta profética. Você viu? Vi. É forte ou não é? É. Aí Deus puxa uma trena de medir caráter. Porque ele não mede o nosso caráter pela dicção, pela eloquência, pelo grau do certificado, pelo número de informações. Ele não mede o nosso caráter pelo cabelo. Ele não mede o nosso caráter pelas propriedades da nossa fala. Se fosse assim, eu estava ferrado, né? Então ele mede o caráter como? Pelo próprio caráter. Ele puxa uma trena de medir caráter e fala: Jó é íntegro e é reto. Eu estou testificando isso para você. O diabo é igual um zagueiro perna de pau. Eu já fui zagueiro de suborno. E aí, quando eu não pegava a bola, eu pegava as caneladas do atacante. Era assim: tem que pegar a bola. E o diabo é assim: se ele não pega um, ele pega outro. Então o diabo também tem uma trena de medir caráter. Ele puxa a trena e diz: não, Jó não é isso não. E Jó é um crente falso incubado. Ele só faz aquele escudo profético, sabe por quê? Porque está cercado de riqueza. Obviamente que não é essa fala bem literária. Ele fala sebe, são riquezas. Ele está rodeado de sebe, riquezas. Se o senhor tirar o que ele tem, aquele escudo profético, acaba tudo. É só isso. Não, acaba. Então, olha, Deus diz que ele é íntegro e ele é reto. São palavras semelhantes. O que Deus está dizendo é que Jó não tem máscaras. O que Deus está dizendo é que Jó não tem dois pés nem duas medidas. O que ele está dizendo é que Jó adora dentro e fora. É que Jó adora indo e voltando. É que Jó não precisa de motivações materiais para adorar. A sua adoração sempre esteve no automático da sua alma. Ele sente Deus e adora Deus. Ele sente Deus e adora Deus. Você sente Deus aqui? Já sente? Já arrepiou? Então continue adorando, porque ele está aqui. Jó é tão maduro que começou a desvencilhar, desassociar o materialismo da bênção espiritual. Ele busca esse espiritual porque ele sabe que as demais vão ser acrescentadas. Então ele é muito sábio. Mas o diabo diz: tira que o culto acaba. E Deus: tudo bem, toca no que ele tem, mas não toque nele, porque eu sou o Senhor. O diabo desce como um vento que sopra. E uma bela manhã, depois de seus sacrifícios, ele está feliz. Ele associa o que ele tem não somente à sua capacidade de trabalhar, mas ao que Deus lhe entregou. E de repente, de longe vem quatro homens. Quantos homens? Quantos? De longe vem quatro homens. Eles vêm correndo, afônitos. Eles estão já sem fala. Eles estão cansados, vem rápido. Eles se posicionam um atrás do outro. Quando o primeiro levanta a mão de Jó,
eu estava no campo e o que eu vi foi inacreditável. Uma quadrilha totalmente organizada roubaram teus bois e roubaram tuas vacas, matou os teus servos, só eu restei para trazer esta notícia. O segundo nem deixa o primeiro baixar a mão e nem terminar de falar, já diz: ó, eu não acredito. Eu estava no campo vizinho e quando eu vi, fogo desceu do céu. Desceu de onde? E consumiu, matou tuas ovelhas, todos os teus servos, só eu restei para trazer essa notícia. O terceiro levanta a mão de Jó: eu não estou acreditando no que eu vi nesse momento. Eu estava também trabalhando e um grupo roubou todos os seus camelos, só eu restei para trazer essa notícia. O quarto vai levantar a mão e vai falar para Jó uma notícia que pode mudar o destino da sua casa, do seu altar, suas convicções, sua esperança, sua fé, o seu poder de acreditar. E ele não mede esforços, ele vai ter que falar. E levanta a mão de Jó: eu estava na casa dos teus filhos se banqueteando e de repente eu fui na porta para ver como é que estava lá fora, e olha, um vento que parecia que foi como se fosse um míssil teleguiado, tinha GPS, ele bateu contra as quatro paredes da casa e as paredes caíram todas para dentro, soterrando os teus filhos, e só eu restei para te trazer essa notícia. Essa notícia causa no diabo, no coração de Satanás, uma alegria profunda, porque naquele momento o diabo pensa: é agora que ele blasfema, é agora que ele vai dizer chega de culto profético, é agora que ele fala, vai chutar o altar, ele vai chutar o pau da barraca, ele vai desistir. É agora, prepara as palmas, no inferno. E Jó levanta-se, porque estava sentado, e ele raspa a sua cabeça em atitude de agonia, ele rasga as suas vestes em atitude de desespero, como quem diz: eu estou agoniado, desesperado, mas eu quero dizer que nu eu vim para esse mundo e nu eu tornarei. A quarta profética vai continuar. Quem crê, quem crê, joga a mão lá em cima para adorar, coloca a mão no ombro do irmão do lado e fala: vai continuar, vai dar glória comigo, vai dar glória comigo, vai continuar. Não importa o que você perdeu, assombra as suas percas, o culto vai continuar. E de repente, outra reunião. Capítulo 2, ou a segunda página. Satanás tem visto meu servo Jó? O culto está acontecendo. E o diabo de novo, agora ele apela. Ele fala, pele por pele, o homem dará tudo que ele tem. Concatenando essa palavra, no dia de hoje é: ele ainda tem saúde para trabalhar. Tira a saúde e o culto acaba. Irmão, cai para nós, sinceridade, ou coisa difícil a gente enfermo, sim ou não? Pior do que isso, às vezes é ver a criança enferma, o parente enfermo, sim ou não? Isso mexe com a gente. Isso causa em nós emoções que a gente não tinha, espanto. A gente fala que confia, a gente confia de verdade, mas o lado humano, ele está lá, querendo governar as nossas emoções e os nossos corações. Confiamos, o culto é forte, é uma bênção, é profético. Mas ninguém sofre de amnésia para esquecer que o parente ficou internado durante um ano. E nós lutando, sofrendo e orando, e Deus levantou e Deus curou. Aleluia! Aleluia ou não? Mas como, senhores e senhoras, como pastores, teólogos, nós vamos explicar que depois de uma campanha de 10 sacrifícios, 10 pessoas morreram? Meu Deus. Como a gente vai explicar que as famílias foram descompletadas com essa avalanche ou com a onda do Covid? E famílias vão ter que viver descompletadas nos próximos anos da sua vida? Não é mais a mesma coisa. Essa é a briga, essa é a nossa luta. Ela não é mais externa, ela agora é interpessoal, é aqui dentro que você trava as suas maiores batalhas. Eu fui para o culto, Senhor. E por que que alguém adoeceu? Por que que alguém foi colhido? Isso
é o campo em que, quando nós tocamos, causa arrepios, mexe com as emoções. Mas não é esse meu papel de mexer com suas emoções, que eu não falo sobre isso. Eu não sou animador de plateia, nós somos pregadores, essa igreja é séria. Ela vive o que a Bíblia diz. Aqui não damos a rodeio, aqui falamos a verdade, direta. Não essas mentiras de redes sociais, que o indivíduo, para ter curtida, para o carro, meia hora, coloca o microfone de lapela, prepara o suporte GPS no carro e fala: Deus mandou parar o carro agora. Não, mandou não. Faz meia hora que está preparando a mensagem para falar. Só quer curtida. Não, aqui não tem isso. Aqui é direto. Aqui a conversa é direta. Respire fundo. Pastor, mas como é que o senhor explica? É difícil, eu sei. Depois de uma campanha, lidar com percas e perdas, como vamos explicar? Aqueles que perderam, saiba de uma coisa: que se algum parente que faz parte do seu eixo familiar está no céu, saiba de uma coisa: para a terra ele não quer mais voltar. Pastor, foi a Covid? Não, foi o tempo do ciclo dele que acabou na terra. Entendeu? A Covid foi a desculpa, foi a justificativa. Partiu. Você acha que ele quer voltar? Não. Se vai, for muito materialista, vamos pensar o quê? Que ele não quer voltar porque não quer mais pagar boleto, não quer mais pagar o Wi-Fi, financiamento. Não, lá não tem isso. Lá não tem choro, não tem morte, não tem caixão, não tem sepultura, não tem que pagar plano funerário, não tem nada disso. Então você acha que ele quer voltar? Quer saber? Quer saber de uma coisa? Uma só: quem partiu, partiu para a glória de Deus. Essa é a verdade. Levante a sua cabeça, porque, como diz aqui no Goiás, a gente é que sofra. É. Então, assim, quem partiu, partiu para a glória de Deus. E quem ficou, também ficou para a glória de Deus. Ainda tem promessas na sua vida para acontecer. Então, ajeita a cara, abre um sorriso e acredite: o culto vai continuar cheio do poder e da graça de Deus. Quem crê, quem crê, quem crê, quem crê? Partiu para a glória de Deus, quem ficou, ficou para a glória de Deus. Essa é uma explicação. Talvez não justifique, mas é. Então, quem está aqui, se prepare para viver as promessas. Sabe uma pasta colecionadora? Aquelas de liga. Eu vejo uma pasta dessa em suas mãos. Mas seu nome? Hã? Maria Eduarda. E essa pasta, ela se transformava em uma pequena valisa, cheia de produtos para trabalhar. E eu via você entrando em uma fachada de um estabelecimento que parecia uma clínica. E você recebia papéis para assinar. E quando você assinava a primeira gama de papéis, era um contrato. Mas a segunda gama de papéis era só os modelos de folhas. E a mulher de cabelo curto, louro, dizia assim: você vai assinar aqui. E é aqui que também o seu carimbo vai ser carimbado com o seu nome. E embaixo desse carimbo eu vi um código. Qual o código, pastor? Eu vi o código, eu sei porque são números e letras. E o senhor dizia: a sua vida profissional está nas minhas mãos. Derreva a sé, de que me abre a sé. Eu te levantei para você ter o que você não tinha e que ninguém na sua casa teve. Porque você vai ser essa ponte de bênção. Derreva a sérgia plominábria. Você vai ser líder. Remante, repromenia sé. E após essa liderança no trabalho, Deus vai dizer assim: ó, assina, doutora, porque é comigo. Eu sou Deus que marquei você em sonhos. Diz o Senhor, quem crê, joga a mão lá em cima para adorar. Essa morena de cabelo cacheado, fique de pé, por favor. É. Você mesmo. Como é seu nome, moça? Cauane. Wesley, os nomes aqui são tudo bonitos, né, Wesley? Lá no Ceará, no Nordeste, é Francisco, Chiquinho. José, eu sou José, querida. Mas não do Egito, de Jesus, viu? Francisco, tá vendo? Nordeste. Tá bom. Aqui, Caetano, forte, né? Hã? Que é isso? Brian? Não, inglês não, inglês não, não é minha área. Então não força amizade. É Brian o nome dele?
não faça amizade, pula esse nome. Você vive entre sonhos e pesadelos. Só que os pesadelos, eles estão se intensificando. Só que há um papel, um projeto de Deus nesses pesadelos. Aí como assim? Acabei de falar de José, seu pai Jacó, o homem dos sonhos. E o senhor fala para mim de pesadelos? Sim, porque contigo vai ser diferente. Os pesadelos é para você aprender a lidar com eles. Porque Deus te chama de missionária. De lá e Joe mantei de proprosso. De mirimanto de couplas e tequievias dirai. Satraplacou de onde o prosotor que me tere me face. Os pesadelos já teve pesadelo de morte. Acordou com o coração batendo acelerado. Não é retinia cardíaca. Foi o sufoco do pesadelo. E o senhor disse, é preciso passar esses dias por isso. Porque a unção que cai sobre sua cabeça é de libertação. É de cura, é de renovação. São dons que eu estou trazendo para suas mãos. Celebra, Anjo Repaui. Porque para sua genitora eu dei livramento de morte para ter você. Eu equilibrei a pressão arterial dela. Eu estanquei a hemorragia e disse: você nasce, porque você é projeto meu na terra, diz o Senhor. E só quem crê aí, joga a mão lá em cima para tocar o céu. Toca então na saúde dele. Pode tirar. Pode tirar. Tira. Mas na vida não. E o diabo desce e como o vento de novo. Toca na saúde de Jó. É uma lepra, é uma hanseníase. Seguida de uma elefantise crônica, aguda. O seu corpo cresce, incha, se rasga. O sangue mina. E nesse momento, não tem que aguente, porque ninguém é super-homem. Jó vai orar. E com o coração de Jó? Deus. É, está difícil. Eu não sei quando é o próximo culto, mas está difícil. Eu não sei nem se eu consigo ir para o próximo culto, Deus. Confio em ti. Confio em ti. Mas eu não tenho forças. Sabe, eu estou contando a história de pessoas aqui. As ovelhas têm duas opções. Quantas opções? Ou vem ou não vem. Só que os pastores, apesar de ter duas opções, é diferente da sua. Ou vem, ou vem. E tem que sorrir aqui. Se não sorrir, fala, está desviado já. Meu Deus, oh, Jesus. Cadê o sorriso do ministrante, do pregador? Cadê, né? Aí você tem que fazer aquilo que está dentro do seu coração. Isso não é hipocrisia. É colocar para fora o que há dentro de você, aquela esperança de sorriso e olhar para as pessoas e dizer: eu profetizo. Sabe, é isso que Jó vive. Eu tenho desejo, mas eu não tenho força de ir para o próximo culto. Eu quero falar para o Senhor. Aliás, por que eu estou passando por isso? Por que houve aplausos, danças e holofotes no dia que eu nasci? Foi difícil construir isso tudo. Ah, irmão, você sabe melhor do que eu. Os mais velhos, de cabeça branca. O senhor sabe, pastor Caetano, porque tem mais experiência do que eu. Pastora, a senhora sabe. É difícil construir uma família. Leva anos, tempos e tempos, para construir, Miqueias, um ministério. Wesley, para construir um matrimônio. É choro, é lágrima, é noite mal dormida, sem comer o que você quer, comendo só o que tem. A mesa pequena, uma aperta, a criança chora. Pai, pai, é difícil, mas construiu. Aleluia. Só que aquilo que foi tão difícil para construir em tanto tempo, em um dia, em um momento, em um piscar de olhos, num vento, se desfez. A vida é traiçoeira. A vida é traiçoeira. Em um dia são 10 caixões. A mulher que não tinha falado nada quando os filhos morreram, a mulher que não tinha falado nada quando os camelos foram roubados, ovelhas mortas, vacas roubadas, quando ele vê ela, o Jó doente, ela fala, ele diz: Jó, chega, acaba com esse culto.
Não tem jeito. Aliás, abre aspas, parênteses é melhor. Na classe de animais, as ovelhas não foram roubadas. Elas foram mortas. As ovelhas não foram roubadas. Elas foram? Por quê? Por que as ovelhas não foram roubadas como os camelos, vacas e bois? O objeto de sacrifício é o animal, é a ovelha. Então, com ovelha tem culto, sem ovelha não tem culto. O fogo veio de onde? O diabo está mandando um recado para o racional de Jó, para a sua espiritualidade. Qual o recado? Deus matou suas ovelhas porque não recebeu os seus cultos. Por isso que você perdeu tudo que você perdeu. Nossa. A pressão. Os dois sistemas nervosos. As emoções. Estão a pique. Como explicar? O objeto de culto não existe mais. Porque o diabo sabia que Jó é guerreiro igual você. Que se ele tem saúde, ele corre para resgatar as ovelhas, para fazer culto de novo. Mas não, ele não rouba, ele mata as ovelhas. Tirando de Jó a perspectiva de culto. Focal do céu, porque foi Deus que mandou. O seu culto foi condenável. O seu culto não foi recebido. Mas Jó está lá. Eu posso não aguentar ir para o culto, mas eu confio em ti. Ainda que o Senhor me mate, eu vou confiar. Deus! Eu fiz um voto contigo para não colocar os meus olhos numa virgem e pecar contra ti. Por que eu estou passando por isso? E de repente um vento no meio daquele lugar. Jó arrepia. Olha para um lado, não tem ninguém. Seus cacos de telha se espalham, pastor Caetano. E ele olha para o céu está aberto. E uma voz de cima, quebrada: Jó! Eu estou aí! Vai, choque, me diriba, nasce. Eu estou aí! Reminaracé. Está sentindo Deus? Está sentindo Deus? Está sentindo Deus? Não perca os cultos, porque é Ele que te faz sobreviver. É a igreja que te proporciona as maiores vitórias, os maiores milagres, as maiores reviravoltas da sua vida. Está aqui. Esse lugar é a casa de Deus. É o pedaço dos céus. Levante a sua mão para adorar. Levante a sua mão. Chegou a hora da resposta. Pega na mão do seu familiar do seu lado e fala: chegou a hora da resposta. Deus vai te responder. Só que Deus é filósofo. Deus é um filósofo. Ele responde perguntando: Jó, sim, Senhor, cinge os seus lombos, que agora eu vou te perguntar. Aonde estava você quando eu dominei o grande Leviatã pelo meu cabrecho? Jó! Aonde você estava quando eu criei as estrelas? Jó, me diga onde você estava quando eu criei as ondas dos mares e disse: até aqui vocês vêm. Coloquei um cadeado e disse: voltem. Jó! Aí Jó vai levantando aquela mão como quem quer uma oportunidade para falar. Quer falar, Jó? Não, eu vou me calar. Jó capítulo 40, verso 4. Jó! E Deus vai perguntando, perguntando. E Jó vai se comprimindo, vai se abraçando, vai se humilhando. E Deus perguntando. Porque se você perguntar para Deus, Ele tem resposta. Não, vou repetir. Se você perguntar para Deus, Ele vai te responder. Mas se Ele perguntar para a gente, ninguém responde. Por isso que o profeta, no meio do vale, e aí, esses ossos, profeta, tu sabes. Não tem como responder Deus. Essa luta, essa briga de respostas,
Você pode até levantar a mão e dizer: pastor, eu sou igual um caderno de matemática, cheio de problema. E não há problema que ele não resolva. Voltando para aquele tempo do colégio, é o novo, dos catetos da hipotenusa. Subimos o nível para as equações de segundo grau, o tal do X, de Y. Pastor, minha vida está igual a essa sua conta. Não entendo mais nada, é X, é Y, é A, é B. Mas Deus entende você. Vou repetir isso, 4 pessoas pegou: Deus entende você. E ele tem o poder de resolver qualquer problema. Pode ser raiz quadrada, cúbica, qualquer problema. Ele resolve! Aleluia! Jó respira e vai levantando a mão. Vai levantando a mão. Quer falar, Jó? Quero. É uma saudação. Pega o microfone. Tá, me dá. Senhor, poxa vida, eu falei tanta bobagem. Coisas maravilhosas demais para mim. Sabe, Senhor, nessa luta eu aprendi tanta coisa que eu pensei que eu ia morrer, mas não morri. Mas eu aprendi tanta coisa. Foi, Jó, foi. Aliás, quando é o próximo culto? Porque eu quero ir. Eu vou dar um jeito, não tem força, mas eu vou. Eu vou. Eu vou. Porque sabe, eu me arrependo no pó e na cinza. Aí Deus: Jó, o culto vai ser aí, o culto já começou. Como assim? Oração, Jó. Como é que começa a vitória, a vida de alguém? Com oração. Você começou o culto, lembra, não? Perdão, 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 lá no começo. Pois é, você começou o culto. Sério é. E como é que vai ser o culto? Bom, vai ser profético, com muita revelação profunda. Diga para os seus 3 amigos que você está vendo 3 caixões. Não, isso não. Chega de caixão. Eu vi 10, faz 1 ano e 8 meses. Eu não quero ver. Não, você está vendo caixões. Diga para os 3, porque eles falaram de mim o que eu não mandei eles falar. Então eles vão ter que morrer. Só que se você orar por eles, eles vão sobreviver. Aí Jó olha para os 3 amigos e fala: olha, estou vendo 3 caixões. Ele faz Bildad e Zofar, olha um para o outro e fala: 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 3, 2. Jó, para aí, Jó. Você está com o pé na cova, rapaz. Tendo visão, revelação. Você está quase morrendo. Eu passei 7 dias aqui calado. E você vem com essa revelação de morte, Jó. Ah, Jó, para. Aí Jó está vendo Deus, eles não acreditaram. Aí Deus abre os ouvidos dos 3 homens e Deus fala: eu falei com Jó, aleluia. Porque aquilo que Deus fala para você, ele testifica na terra, aleluia. Aquilo que ele quer fazer, ele testifica na terra. Ele abre porta, quebra cadeado e fala. Quem crê? Fica de pé. Urabaraço, eu estou com vontade de correr aqui. Relebra, sobe, cominábria. Eu disse no carro, falando com Jesus, eu disse: Deus, eu quero ir para a igreja do pastor Caetano e eu só vou sair lá quando Deus me encher de glória e de unção. Nem que um anjo dê 2 viagens, porque eu sou gordinho, fofinho, baixinho, mas eu vou sair dali cheio do poder. Eu mudei sua geografia de lá e te mantei de proprossu, porque eu te fiz existir aos abandonos. Às vezes que lançaram no rosto o que fizeram, te coloquei num lugar diferente, não é mais a mesma e o mesmo. Porque a mulher de idade tem intimidade comigo. E tu disse: se for preciso, eu pego essa responsabilidade e levo até o fim. Há fragilidades, mas você é corajoso. Destemido, o inferno se levantou. Plominia por causa da campanha. E Deus mudou a geografia, as bandeiras. Tirou você de onde a terra ia te engolir, porque era areia movediça. Os 4 anos e 8 meses se passam. E Deus disse: no labirinto você não vai mais viver.
replava a série de Quiminábria. As suas fotos se espalharam na mesa. E Deus diz: eu vou fazer algo novo, diferente na sua vida. A festa não vai ser no térreo, vai ser no segundo andar. Porque eu estou, elebra, subconfirmando a obra em sua vida. Elebra, coloca ali em suas mãos a casa, o lar. Renévia, o pedaço do meu céu estará lá dentro. Elebra, sub, farei grandes te procurarem por aquilo que você tem. Você vai só filtrar para dar para um e não dar para o outro, porque eu sou Deus que peneirei e disse: o dom é seu e eu estou te usando, porque eu sou Deus. Olhe para a pessoa do lado e fala assim: respire fundo. Está fraco, diga: respire fundo, porque o culto vai acontecer, está acontecendo e não vai parar. Ele faz Bildad e Zofar: você falou para Jó que eu não mandei você falar, e se ele não orar, vocês morrem. Jó, está pronto? Jó, estou pronto, Senhor. Deus levanta a mão para matar. E Jó: não, Senhor. Jó: não, Senhor. Eu vou orar, ninguém morre. Porque assim, no começo o Senhor não me deu a opção de escolha. 10 morreram. Mas já que agora o Senhor me dá a escolha, eles não vão morrer, porque eu vou orar. Por quê, Jó? Porque não tem graça. Eles morrer agora não tem graça. Se eles me viram na pobreza, eu estava só passando aquele processo. Eles vão ter que me ver agora na reviravolta de cativeiro. Se eles me viram pranteando e chorando, vão ter que ver minha alegria. Derreva sub de Quiminábria. Jó não tem um sentimento de falsos cristãos de hoje, que diz: se eu sou profeta, ela vai morrer. Se eu sou profeta, ele morre para eu tomar o lugar. Não, isso não é oração contrária, isso é feitiço. Isso não é oração contrária. A gente, pela educação, colocou o nome de oração contrária, mas isso é bruxaria. Sabe? Sabe esse negócio de dizer assim: ah, o meu love está casado com a outra, mas eu vou orar para ela morrer. Não faça isso não, quem vai morrer é você. Não faça isso não. Deus tem promessa na sua vida, ele vai cumprir. O que é seu não está na mão de ninguém, está na mão de Deus. 4 pessoas da Globo, vou repetir: o que é seu não está na mão de ninguém, está na mão de Deus. O que é seu está na mão de Deus. Este rapaz que eu aponto, que é a mesa cinza, eu acho que é cinza, eu sou daltônico, não vejo direito. Levante sua mão. Eu não vejo direito, mas Deus vê. Bem que o seu nome deveria estar associado a um CNPJ, como sócios. Mas o Senhor diz assim: ó, eu permiti as decepções, a trairagem do ciclo de amizades, porque o que eu tenho é só com você. Derreva sub de Quiminábria. É só com você, são duas cadeiras, uma dentro da minha casa e uma dentro do estabelecimento. É plume, diriba, calavacé. Eu vejo uma mesa de vidro de 1,5 metros, retéria, replominia, sedetel e de que me nasce. Eu vejo 2 ar-condicionados, replominia, terex, uma mesa e uma cadeira de cor preta que gira 360. Relebra, sub, céu e quibidé. O Senhor disse assim para mim: chegou a hora da brincadeira de criança, da infância se tornar realidade, se tornar cumprimento da promessa na sua casa, na sua família. Eu sou Deus. Colocarei em suas mãos uma cadeira de cor prata para lembrar dessa noite, nesse lugar, porque o que vai acontecer na sua vida é profético, é uma reviravolta poderosa. Vai ter até para emprestar e não mais pedir. Replome, Dias, eu estou tirando seu nome de onde não era para ter sido escrito e escrevendo aonde sempre era para ter sido escrito. Eu sou Deus. Chova, orar, eu vou orar,
Senhor. E a Bíblia diz que enquanto Jó orava, Deus mudou seu cativeiro. Vou repetir: enquanto Jó orava, Deus mudou seu cativeiro. Jó não começou a orar na prova, Jó já estava em oração de início da prova, antes da prova. Por isso que ele levantou a mão e disse: Deus, eu aprendi muita coisa. Foi o que você aprendeu. Eu aprendi nessa prova que os meus planos foram frustrados, que os partes dos meus sonhos morreram. Eu aprendi nessa prova que nem tudo que eu escrevi estava escrito pelas suas mãos. Mas eu aprendi o que, Jó? Eu aprendi que nenhum dos teus planos podem morrer, podem se frustrar. Vai, Choreva, vai, prepara o louvor, celebra, sobe, combinar. Jó, Senhor, eu aprendi mais coisas. Foi, eu aprendi nas provas que eu passei que eu poderia ouvir a sua voz e o Senhor dizer: a promessa está de pé, não desiste. Com os ouvidos, meus ouvidos eu te ouvia, agora te veem os meus olhos. O que é que Jó está dizendo, senhores e senhoras? É que todas as provas que ele passou, ele ouvia Deus falar no seu ouvido, no seu coração, na sua psique, nas suas emoções. Mas nessa prova, que é a maior de todas, ele não só escuta, mas ele está vendo Deus lá. Quem adora? Tudo pode. Quem adora? Um dos teus planos. Adore nessa noite. Se quiser pular, pule. Se quiser levantar a mão, levante. Dê um sinal. Ele está aqui. Teus planos podem se frustrar. Cristo, ninguém desiste, ninguém divorcia, ninguém cai, ninguém sai. É aqui o lugar da promessa. Vai. Oh, meu Deus. Eita, pastor João Caetano, essa igreja parece uma pipoqueira. Olha ali. Eita, meu Deus, eu tô arrepiado aqui, ó. Até a careca arrepiou, meu Deus. Ai, meu Deus. Tem gente que vai ser arrebatada aqui hoje. Tem gente que vai ser batizado com o Espírito Santo. Tá sendo curado. Vai. Quem crê? Levanta a mão pra adorar. Vai. Mas olha só quem vem aí, andando sobre as águas. Meu Deus, ele é bacana, sobe combinável. Eu sinto Deus aqui. Sou eu dono do tempo, sou eu dono do tempo. Recebe essa glória. Sou eu. Oh, meu Deus. Meu Deus. Cruzarão os planos de Deus. Ninguém impede o plano de Deus. Pode o vento soprar, meu Deus. A terra pode se abalar. A Covid não impede o tempo de Deus, o plano dele. O diabo não impede. Não impede, a bala não impede. O terremoto não impede. A erupção do vulcão não vai impedir. O plano é de Deus. Aleluia. Vem cá. Vem cá. Meu Deus. Acompanhei o obreiro, ela. Vem cá. Meu Deus.
Toca aqui no altar de Deus. O altar tem resposta para a sua vida. Você não vai mais contar os dias na terra, não, viu? Eu vi um quadro diante de você pintado de duas cores. E você diz: Deus, só isso que eu posso viver? Porque eu não posso viver um arco-íris. E Deus está falando com você nesse lugar, nessa noite. Toca na garganta dela. Eu vou começar curando essa tireoide hoje. Seus hormônios estão repondo. Toca no estômago dela. Eu vou fortalecer o seu suco gástrico. E esse refluxo hoje está desaparecendo. A sua alimentação não vai sofrer picos, porque eu estou estabilizando. Você fez sua contabilidade de vida na terra, mas eu também fiz a mim de que tu vive, porque tu és minha promessa. O que de mais ruim já passou, tu já venceu. Ninguém ia te chamar de depressiva, iria te chamar de vitoriosa. E quando colocar as mãos na tua cabeça, o número de fio de cabelo vai diminuir da queda, porque eu estou tocando também no couro cabeludo. Eu estou devolvendo o seu sono. Esta porta vai abrir. O que é para um é para o outro, é para casa. Crê nessa promessa, então receba esta bênção nessa noite, em nome do Senhor. Quem crê? Quem crê? Glória a Deus. Canal Aliança Vídeo. Aqui você encontra conteúdos que irão edificar a sua vida. Louvores, palavra, oração. São mais de 1000 vídeos publicados para abençoar milhares de vidas. Inscreva-se no nosso canal, deixe o seu like, comente e compartilhe.